Liga a janela aí, ó. Chama, filha, chama da buzina. É um super cargueiro, hein? Tá vindo com 4 máquinas. Ei! Ei! Aí, ó, 7345 rodando aqui também, ó. Aí, super cargueiro. Dois portos. Ao longo lá, ó. Japeri. Cancela. Aí, ó. Transporte de cimento. Bobina de aço. Mais cimento. E a coincidência. Olha quem vem lá no fundo. Nossa amiga CNR 3004 ao horizonte. Vagãozinho de cimento Tupi. Vamos fazer propaganda da Tupi aí, ó. Cimento Tupi, CP2, CP3, CP1. Dobradinha na cancela, ó. Finalizando aqui o cargueiro, no super cargueiro, com 4 máquinas, tá pesado, puxando no cimento. E olha quem vem aqui, ó, na rabeta do cargueiro, ó, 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 3004, Smurf, primeira família. Olha ela, ó, na maciota. Ô, oh, papai. Olha no horizonte lá, e lá, o cargueiro lá no finalzinho lá.